Meninas aterrorizadas, aqui é Angel Black com mais um vídeo pra você. Com esse especial de Halloween, antes de começar o vídeo, vou agradecendo a parceria dos meus parceiros dessa crossover de horror. O parceiro do canal Curo Mystery, do canal Garota Sobrenatural, Tutora Plague Asilo e também Aliena Mundi. Saudações, meus jovens. Tudo bem com vocês? Eu espero que estejam todos ótimos. Hoje apresento para vocês a Baba Yaga, que é uma bruxa muito poderosa. Sou o César do canal Aliena Mundi e, meus caros, essa malvada bruxa pode dificultar ou ajudar aqueles que a encontram ou a procuram. Vamos conhecer essa sinistra bruxa, indo agora direto aos fatos. Meus jovens, mas quem é essa sinistra Baba Yaga? Esta é uma bruxa má que vive em uma floresta profunda, em uma cabana que tem pernas de galinha. Ela voa em um moedor, ela persegue com um manto e é notado um traço de uma vassoura. Ela gosta de comer carne humana. No entanto, em alguns contos de fadas, Baba Yaga não é de todo mal. Ela ajuda o bom sujeito dando-lhe algo mágico ou mostrando o caminho para ele quando se perde na floresta. Aqui está uma mulher tão velha e tão controversa. Sobre a questão de como Baba Yaga entrou nos contos de fadas russos, é porque eles a chamam assim. Os pesquisadores ainda não chegaram a uma opinião comum. Segundo um deles, Baba Yaga é um guia para outro mundo, ou seja, para o submundo. Ela também vive na fronteira do mundo dos vivos e dos mortos. E a famosa cabana de pernas de frango é como uma passagem para este mundo. Portanto, não se pode entrar até virar as costas para a floresta. E Baba Yaga, ela mesma, é um homem morto revivido. Por que a cabana de pernas de galinha? Acredita-se que Curi seja uma galinha modificada ao longo do tempo, ou seja, fumigada com fumaça. Os antigos eslavos tinham tal costume de enterrar os mortos nos pilares defumados de fumaça. Eles colocavam uma cabana da morte, no qual as cinzas dos mortos eram colocadas. Pernas de galinha indica outro costume antigo, enterrar os mortos nos goblins, casas especiais localizadas em tocos altos de árvores. Esses tocos têm raízes que saem e se parecem com pernas de galinha. A própria Baba Yaga é desgrenhada e as tranças naqueles dias eram desfeitas apenas para as mulheres que morriam. Era de visão fraca, com uma perna de osso, um nariz estranho pontiagudo, um verdadeiro mal, uma morta-viva. A perna de osso pode ser um lembrete de que se os mortos foram enterrados com os pés nas saídas do dominó, e se olhassem para ele, conseguiria ver as pernas deles. É por isso que Baba Yaga muitas vezes amedrontava as crianças. Assim como ela também assustava os mortos. Mas por outro lado, nos tempos antigos, os ancestrais eram tratados com respeito, reverência e muito medo. Embora eles tentassem não incomodá-la por ninharias, já que tinham medo de enfrentar problemas, em situações difíceis, eles procuravam a ajuda dela. Da mesma forma, Ivan Tasevich pede socorro a Baba Yaga quando ele precisou derrotar Kashei, ou a serpente Gorinish, que lhe dá um guia emaranhado e diz como derrotar o inimigo. De acordo com outra versão, o protótipo de Baba Yaga é a bruxa feiticeira que tratava pessoas frequentemente. Eram mulheres antissociais que viviam longe dos assentamentos na floresta. Muitos estudiosos derivam a palavra Yaga da antiga palavra russa Ide Jassa, que significa fraqueza, doença e gradualmente obsoleta após o século IX. A paixão de Baba Yaga por assar crianças em um fogão em uma pá
muito chamado ritual de reaquecimento ou ardor de crianças com raquitismo ou atrofia. A criança foi enrolada em uma fralda de massa, colocada em uma pá de pão de madeira e 3 vezes quente ao fogão. Então a criança foi virada e a massa foi dada para ser comida por cães. De acordo com outras versões, os cães foi empurrado para dentro do forno com a criança para que a doença dessa criança parasse naquele mesmo momento. Esse ritual ajudou muito a tirar a má fama de má da Baba Yaga. Apenas nos contos de fada esse rito mudou. Supõe-se que isso já acontece naqueles tempos em que o cristianismo começou a estabelecer na Rússia e quando tudo que foi gesto pagão foi ativamente erradicado. Mas aparentemente, até o fim de derrotar Baba Yaga, a herdeira dos curandeiros, o cristianismo ainda não conseguiu. Lembrando que pelo menos um conto de fada de Baba Yaga, ela conseguiu fritar alguém no seu caldeirão. Os povos também derivam a palavra Yaga de Yagate, gritando, colocando toda a sua força em seu choro. Yagate foi ensinado às mulheres que dão à luz, avós e bruxas também. Yagate significa gritar no sentido de repreender, xingar. Yagu também é derivado da palavra Yagaya, que tem 2 significados, mal e doente. Em algumas línguas eslavas, Yagaya significa uma pessoa com uma perna dolorida, lembrando-se que Baba Yaga tem uma perna de osso. Talvez Baba Yaga tenha absorvido alguns ou os mesmos todos desses significados. As vivas, a Baba é a mãe, a principal mulher da antiga cultura eslava, ou a grande sacerdotisa sábia. Na época das tribos de caça, tal sábio da sacerdotisa testemunhou a cerimônia mais importante, a cerimônia de iniciação dos jovens, isto é, sua dedicação aos membros da comunidade. Esta cerimônia significou a morte simbólica de uma criança e o nascimento de um homem adulto, dedicado ao segredo de uma tribo que tem o direito de se caçar. A cerimônia foi que os garotos adolescentes eram levados para as profundezas da floresta, onde eram treinados para tornarem verdadeiros caçadores. O ritual de iniciação incluía uma imitação, apresentação de um jovem devorador de um monstro e subsequente a sua ressurreição. Esses meninos estavam acompanhados de tortura corporal e ferimentos. Portanto, os ritos de iniciação tinham medo, especialmente meninos e suas mães. O que fazia a fabulosa Baba Yaga? Ela sequestrava as crianças e as levava para a floresta, o símbolo da cerimônia de iniciação. E as fritas, ela come elas simbolicamente e também dá conselhos úteis aos sobreviventes, isto é, àqueles que passarem no teste. De acordo com outras crenças, a morte transmite a falecida Baba Yaga, com o qual ela viaja ao redor do mundo. Ao mesmo tempo, Baba Yaga e as bruxas sob sua autoridade se alimentam das almas dos mortos e são, portanto, leves como as próprias almas. Costuma-se acreditar que Baba Yaga poderia viver em qualquer aldeia, disfarçada de uma mulher comum, ao cuidar de gado, cozinhar, criar filhos. Nesta visão dela, aproximando-se das ideias das bruxas comuns, sendo assim, Baba Yaga é uma criatura mais perigosa, possuindo muito mais poder do que qualquer outro tipo de bruxa. Na maioria das vezes, vive em uma floresta densa que há muito inspira medo nas pessoas, porque foi percebida como uma fronteira entre o mundo dos mortos e dos vivos. E vocês, meus amigos, já ouviram falar de Baba Yaga? Eu ouvi pela primeira vez falando dela no filme de John Wick. Falava que Baba Yaga era o bicho papão. E vocês, já tinham ouvido falar dessa bruxa? Deixe suas opiniões pra gente, que é muito importante. Você que é novo por aqui e não conhece o nosso canal, tratamos de assuntos sobrenaturais e mistérios não resolvidos. Se gostou, já aproveita e se inscreva no canal e ative o sino para não perder mais nenhuma notificação. Siga a gente nas redes sociais, já que algumas vezes o YouTube não envia notificação para todos vocês. Meu jovem, sai vídeo toda sexta, sábado e domingo. E deem uma força para o canal, meus jovens.
Você que gostou, compartilhe esse vídeo que ajuda muito o canal. Se assistiu a gente até agora e gostou, não sai sem deixar seu like, que é muito importante para que o YouTube recomende esse vídeo para mais pessoas. Um grande abraço a todos, fiquem bem e até a próxima.